Olá pessoal, boa tarde, aqui é o Alves do canal Alves Fotodrone, saindo aqui da WS Material de Construção, que fica aqui na entrada do Santo Antônio. Eu vou dar uma chegadinha lá em cima na loteria. Eu fiz um vídeo, tá, pessoal. Eu estava também saindo da formatura e a gente passou lá no bar do Roberto, como sempre, né? A gente vai no bar do Roberto e eu chegando lá encontrei uma família que o pessoal é lá. Eles têm uma loja de carro, né? Que é a Santa Inês, que fica lá no. Ali perto do bairro Santa Cecília, né? Acho que é o bairro Sancionário. E eu estava comemorando o aniversário. Eu já quero deixar meus parabéns para ele, desejar os parabéns, muitos e muitos anos de vida, as pessoas bacanas. E um salve também especial à Ana Clara, que é o brilho da família, o xodozinho da família. E eu fiz um vídeo antes, porque a gente fez assim rapidinho, não foi assim planejado. Então eu esqueci o nome lá do bar. É Bar do Roberto. Nem estou aqui com o endereço, mas fica assim, da descida da rua de São Sebastião ali, Bar do Roberto, lá que eu encontro de comemorações. Agora a gente vai dar uma chegadinha lá em cima, vou dar uma chegadinha lá no Kleber. Passando novamente aqui na rua César Alvim. Passando onde não pode, e aí vem o outro também, a mesma coisa, com pressa. Aí eu estou em 33, deve estar mais ou menos quase uns 40, então vamos ver se diminui aqui no radar de 40. Vocês têm uma pressa aqui, nossa senhora. Obrigado. Aqui se deixar espaço em cima, pessoal. Se não tiver uma ajuda aqui, ó. Eu chego lá em cima com esse sinal, né? Correr senão o sinal fecha. Que a maternidade já tinha duas partes, cara. Aumentou para cima mais uma.
Avenida Biasforte, igual um tapete, com um tapete. Lá em cima, a Rua 15 também está todinha, já começaram a asfaltar. Muito bom. Pessoal, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Valeu, tamo junto. Fui.